frente, vai em frente. Pois, eu não estou a acelerar a fundo porque não... Lá, ih, olha o gajo ali, não vês? Devia levar aerossales, esse caramba. Azul está aí, olha aí. Dá-lhe. Ui, ui, ui. Para. Era com medo para a frente dele. Estou maluco, anda cá. Mata o Crazy, mata. Olha aí, Zé, olha aí. Já está morto, Zé. É a puta. Ah, ele morreu, foi com a minha esticada que havia pancada então, né? Foda-se, estou parando de dar para o carro dos outros. E o que é que eu faço a este carro que já não tem portas? E os milho com o cabelo roubam a mãe? Ai, mas vão gritar para caralho, vocês fizeram mal, não? Oh my god. Mas isso é onde é que tu fazes isso? É num Lamar, ligas para o Lamar e escolhes, pagas 1000 e o Lamar rouba quem tu escolhes. Olha lá, o que é que eu ia te fazer este carro, que é o carro vermelho? Está fora, anda aqui. Sim, mano, isso deve ser para entregar na algum lado. Não te aparece nada no mapa? Não, deves ter que ir à Painter Spray e pintar isso. E onde é que a gente vai agora? Aliás, pintar, reparar os estragos, estás a ver? Então toma, Crazy. Já, vai lá fazer dinheiro com isso. Aparece-te vermelho também, tem Crazy. Não, a mim não me parece nada. Sim, não interessa. Olha, deu ordem para o gajo roubar o carro. A sério? Já parámos o gajo, sacou de lá dentro. Mata-o já. O ladrão enviado por você para roubar o preto foi morto. Já. Olha lá, mata-me a ligar. Cara, eles fugiram, fica para a próxima. Mas, cara, você conhece uma galera bem doida. Já. Já tenho o bofe. Eu sei. É o meu carro. Ah, oh, ainda posso chamar ladrão, tem que ter nível 50. Curto, já queria chamar ladrão este. Curto. Onde é que a gente vai? Onde é que os bancos de quem? De onde é que é? O Lester ainda não me ligou, Zé. Ah. Mas olha lá, oh Crazy, não te aparece o meu carro vermelho? Não. A mim aparece. A mim também. Coisa estranha. A mim não me aparece. Olha-me este cabrão. Não consegue sair daqui, olha. Pensas que isso tem força para puxar isto aqui? Ah, isto nem sai. Não tem não, Já ficou. Caput. Olha lá, não aparece nada. É. No mapa, meto o mapa. Só me aparece vocês. Deve ter uma cena para fazer. Acelera lá a fundo, uma cena para fazer. Mete de frente, já. Pera. Não vai para a frente, não vai, eu nem estou a acelerar, queres que eu acelere? Leva o teu e leva o de trás, olha. Olha, leva o teu e o de trás, olha. As rodas já estão no ar, mas não. Olha, leva tudo, olha. Olha. What the shit? Os carros esquecem. Os carros. Isto é o que dá dinheiro, é? Este também dá, Zé, não é? Falta banco, é uma missão diferente. Um somzinho à bacana, vamos ver o WhatsApp, né? Já diz quem é que recebe quem? Recebes dinheiro disto? Recebes dinheiro. A missão falta 60 mil e dá para casa. Não deves fazer isso. Ah, esquece isso. Já arrancaste, Zé? Espera aí, não arranca, Zé. Eu não estou aí, mas... É, estamos aqui à tua espera. Só para ver o serviço atual. Ah, vamos neste carrinho e tudo. Já está aqui este carro aí à bacana, Zé. Olha o meu carro, vou deixar. Isto é o carro do Fred, não? Este aqui é o teu vermelho, Fred. Dá para dar um bibite, já. E vai dar louco também. Gosto muito de carros vermelhos, né? Isto é um Ferrari. É um Ferrari, é imitar o Ferrari, aquele Ferrari antigo. Vê lá se curtem o meu fato. Cuidado, que ele precisa de vida. Entrem aqui, Zé, isto leva a 4, logo, bora. Upa. Bora. Vocês esqueceram-se do fato. Antifogo. Cabrão, não sequer deixou. Supostamente isto é uma missão nova também, já. Ah. Mas o WhatsApp. Isso foi quem? No Mandrazo? Martim, soldado. Isso é o Serafim, soldado. Sim, mas o Martim também é um Martim qualquer coisa. Xiii, que carro, mano. Ui. Olha. Então, já vai deitar a Teres? manda lá isso, Fred. Olha ali. É sinalizador. Isto se acerta num bode e mete a arder, Zé. Vamos lá, uma conta. Oh my god. Será que se acertar num carro? Num carro não. E se é do sinal. Ai, é estes postos não. Ah, é razão. Postos é do Seals. É razão. Estes postos não gostas de mandar abaixo. Há uns que não, ficas lá agarrado. Não. Ganha lá no X, Rick. Baixas a cabaça. Olha. Já não te acertam.
O sinalizador é mesmo para dizer estou aqui. É decoy. Help me, please. Isto vai ter cegado aqui, digo já. Vai, vai, deixa estar lá uns chiquinhos de pó. Vidas de equipe, uma. Eles dizem que é tipo... isso não morram, só podemos só morrer uma vez. É nas docas, é. Eu já fiz esta, acho. Primeiro a morrer é ovo podre. Então eu já fico nesse ar de não correr. Guarro. Veja aqui, guarro. Vai lá, Rico, de repente já estás lá no meio deles, não é? Bora, Rico, anda, é para ir à esquerda. Vê se desligava as luzes. Pacific Alliance Shipyard. Pronto, agora para aqui. Ah, aqui é a cena da Mary Weathers, é. Para aqui, para aí. Arrumba o cofre. E eles estão lá dentro, são boés. Calma. Isto tem que ser de caçula. Espera aí que eu tenho aqui uma cena mesmo bacana, mesmo já para dizer que estamos cá. Olha, curta. O meu já sabe que eu estou aqui. Tem cheats tu, maluco. Toma. Já foste. Onde é que estão? Cá dentro? Cá dentro. Ué. Okay. E calma que isto é se cuidar a entrar, hein? Que eles são todos coisas. Zé, isto aqui tem moeda a andar, tem moeda a situações. Quando fosse que... Quando fosse que... Olha, quando fosse que eu saí dentro do carro a vez, já. Vocês nunca fizeram isto. E estão a arder, olha, eu pus o armazém a arder, Zé, pus o armazém a arder, está tudo a arder por dentro, Zé. Nunca fizeram esta missão, vocês? Não. Está tudo a arder por dentro. Olha, já me... Sério? Como é que eu me fui, caramba? Eu saí do veículo, comecei a levar logo para lá, mano. É aqui ao lado, Zé, é aqui onde eu estou. Ajudem-me. É aqui onde eu estou. Está aqui um cabrão. Cabrão, por cima do nada. Na cabeça, são bués contra mim, oh my god, vou morrer. Vem cá para aqui, para aqui. Tem que ser caçula, Zé, caçula dentro dos edifícios e é logo para mandar abaixo. Achas? Óbvio. Ah. Automática, esquece. Agora vamos que os três não. Então não temos vidas. Como é que vocês chegaram para aí para sempre? Tá maluco? Deita-se logo. Olha, tá aí um deste lado, Zé. Tens que olhar para o mapa, maluco. Sim, mas o problema é que isto é em baixo e em cima. Estão aqui, estão. E o cofre é onde? É aqui. É para aqui o cofre, Zé. Supostamente anda para o cofre. Olha, está aqui, Zé. Que é isto verde? Arrouba o cofre. Ah, está aí o cofre. É novo, Fred. Estás a roubar? Por aí, Zé. Estão a matar. Então, quem? Oh, mas vou morrer. Como, Zé? Vou morrer. Não, Zé. Tu estás cegado. Está aqui ninguém. Como lanche. Zé, espera aí, isto tem que só vir, acho eu. Oi, capitulamento lá para baixo. Não façam barulho, Zé, não façam barulho. Ui, que eu não estou a ouvir nada. Luke, tu estás doido ou quê? Vem cá atrás de mim. Tentem lá vocês, tentem lá vocês. Rick, tenta lá. Mas vai lá ver. Vai ver o que é que se passa com o cofre. Olha, estou a dar tiros! Estou a dar tiros, caralho! Não me empurrem, não sei de onde, Zé, eu também levei tirozinho. Mano. Foda-se, Zé, já sério, eu vou morrer, Silt. É das escadas. Porra, matem, mano! Estão nas escadas, matem! Olha aí, não me acertem vocês. Já tu cá. Tu sai daqui. Tu. Sai daqui. Bora. Isso é fácil de fazer, mano. Devia-te lá, cara. Como é que eu arrombo isto? Ah, pois, sai lá, daí que já estava a arrumar, você é que me deram tiros dos coratos. Como é que é? Tens que ouvir a cena, não é, Rick? Não, está lá a explicar como é que é isso. Zé, é lá em cima. Uma vibração. Não é nada, é aqui, Zé, é aqui. Sils. Então tu basaste. Não sei. Então estavas ali nas escadas. É aqui, mano, é neste cofre. Tem que ser conseguir arrombar o cofre. E os outros têm que estar a cover. E depois vamos para o carro que está já aí, é? Ui, vem cá mais caixa. Pera. Espera aí que eu vou já pôr essa porcaria toda a arder. Ui, por causa destes ossos. Headline. Desvide. Ai. Ias-me matando. Eu só consegui chegar à segunda, mas não consigo abrir as outras já. Deixa-me lá tentar. Ah, já percebi, isto é uma cena difícil. Então deixa-me ver. Seguro L ou L para girar o círculo. Ao se aproximar da posição correta, você sentirá uma vibração. Okay. Mas eu já fiz até à segunda, só que não consigo fazer o resto. O que é que está pegando lume aqui, feito de carrilhador, mano? Olha. Cara, ele vem. Veja, vou pôr aqui um C4 para não ver de repente. Sauão. Olha, uma está já. Já, a primeira também fez, Rico. Não consegui fazer, fui as outras. Deixa eu ver. Agora só vem um a um. Ou vem um inimigo cada vez.
Está feito, segunda. Isto dá uma impressão que está aqui papel com cobertura. O Rico a abrir aquilo, a roubar aquilo, olhem para lá. A roubar aquilo, manda ir para o outro. Tira a máscara que se calhar não vos melhor. Está aqui, está aqui. Deixa eu subir que estão aí. Não, agora não. Então, Zé, matei um. Pronto, isso aqui é preciso. Pronto, está. Ui, está cá mais. Caraças, mano. Não deteta pelos grátis. Que gajo é meio do Eder, não são de brincadeiras, és? Não são, não. Sai daí, Sils. Olha, vocês escolhem para o Rick agora. Como é que se faz? Estão a ver? Estou. Olha para o Rick agora. E carrega faz com força isso. Não. Com força, várias vezes. Vou fazer mais rápido. Isso é devagarinho. Isto deve ser uma concentração do caralho, mano. Isto deve ser uma grande concentração. Bem parecia, Zé, que isso era preciso. Não, é, Zé, é sério. Mas esta cena é nova, Zé, não. Não sei, nunca a fiz. Também não, Zé, nunca fiz isso. Que faz impressão do copo fácil com o cotão de arrebentar. Oh, meu. Peraí, Zé. Peraí, Crazy, vais fazer isso quando eu disser. Pera, mas tem que ser a direção deles, Zé. Espera, o boneco verde, espera, deixa-me virar um pedacinho, espera. Ai, anda. Espera. Deixa eu ver agora o desastre, espera. Ei, já estou na terceira, Zé, por favor. Deixa-me concentrar, mano. Espera, tenho que virar mais um pedacinho, espera. Zé, dá com o outro, Fred. Espera. Ei, é tão crazy. Espera, que eu tenho que meter na posição direita. Oh, Zé, anda lá, que o Rico narra-se dali já não dá. Oh my god. Calma, está quase a terceira, Zé. Está quase. Isto está a tremer boé já. Tá. Eu estou a ver, está a ver. Yes! Já está. Está vazio. Está vazio. Já está. Ah não, já está. Arrombou o cofre. Agora temos que roubar o barco. Bora. Anda. Já estava fazendo. Anda, Zé, escabra. Já tirei print. Não, eu tenho máscaras, eu posso ser. Ui, não, Zé, o que é que és daqui? És maluco ou quê? As caras hoje estão maluco. Passa a correr. Mas acho que o barco está já aqui ou temos que ir de carro? Quem é que chama? Está aqui. Deixa eu ver o barco no mapa. Peraí, Zé, cuidado que isto aqui pede uma longa distânciazinha. Estou a bater o pau. Casa do gajo, ele queima a gema. Olha lá, isto está a pescar. Aqui à minha volta está a pescar. Ui, está um gajo ali no porto, Zé. Manda. E aí, boés. Oh my god. Vamos ver o teu pau, Zés. Sai. Escondam-se aqui atrás dos carros, está aqui os carros. Já matei. Ah, está a gajo atrás, está lá mais um. Ui. E aí, boé deles. Estão no ar. Vou recuperar a vida. Caralho. Os gajos duram um boé, mano. Espera aí, está a ouvir. Estou quase a bater o pau. Como? Por favor, mano, não deixem gajo por trás, mano. Oh. É sério. Estavas no meio deles, Rico. Não estava nada, balhoto. Vocês deixaram o vídeo do vosso lado, pô. Nós estávamos a recuperar vidas, e estavas aqui no meio sozinho, Rico. Isto é tão maluco às vezes. Bora, Zé, bora. Eu faço o job todo e abro o cofre e o caralho, que é bem complicado. Bati um pau. O Crazy não matou ninguém, não fez nada ainda, já mamou uma vida. Peraí, anda. Pera, mano. O Crazy. Pera, vamos mandamos os três ao mesmo tempo, então. Ei, ah, sério. Não vai encher em mim, diz ele. Vocês não estão a ver a dificuldade que vai ser. Zé, dificuldade? Já viste o mar que está? Está um mar de graça. Já estou. E agora? Bora. Para ali. Olha, se trata na água, Zé. ui, tu a dar um pau. Não. Sempre. Tenho uma faca, Zé, na mão. Sou tipo um mergulhador. Olha o barco, sai da zona, estás maluco, ok? Anda, bora, Zé. Bora. Como é que vai por cima, mano? Quadrado. Olha, vou morrer afogado. Morri afogado. Oh, maior, como sabes, com o 4 já estamos com 2. Bora. Isto vem a barcos e o caraças. É isso. De helicóptero. Tem os problemas com isso. Eu quero dizer que está assistido. Olha, helicóptero já. Ya. Helicóptero, mas é da Bungo. Também estás a assistir. Fred, olha lá o mapa, para onde é que é isso? Vai carregando lá direito e mete na televisão, na Weasel News, a banda louca, mete Fred, lá. Vai ser aqui na Weasel News. Vai carregando para o lado esquerdo e para o lado direito no filtro. Ui. E mete na Weasel News. Ah, vai matar!
Ah, está aqui, já está aqui, Weasel News, está aqui. E depois carrega no triângulo. Ui, o copo vai me matar, Zé. Sim, acredita-se que o suspeito pertence ao gangue Showtime para ti. Frei, tens que me dizer se é por aqui, Zé. O suspeito identificado como criminoso conhecido como Silas. Oh, como é que eu tenho um calhão fogado, caramba, que isto? É, aí o copo já tinha que ter ido abaixo. Já. O C4, vocês têm C4, mano. Daí, é mais fácil, carrega no quadrado para me dar, Fred. É. Mas eu não consigo mandar C4 àquela altura. Né? Anda, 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 que não paras. Ui, vou bater o pau. Já está. Já está. Tá na mão do Fred agora. Triângulo, pega no barco, triângulo. Fred salta. É, mete repetir isso. Deixa fazer esta missão outra vez. Like a boss. Eu vou buscar o helicóptero e fazemos com o helicóptero. Olha. Vocês vão do barco e eu vou de helicóptero a ajudar. Achas que dá? Dá. Já sabes. Esta missão deve dar dinheiro, Zez. Quanto vezes? R2, Zez, R2. R2, não é só tu que podes. Não. É o mínimo do R2. Caramba. E sabes, Rick, quanto vezes abrir o cofre, mesma posição. O Rick teve lá para dar trabalho a abrir o cofre. Zez, esta é uma missão 5. É que já estava explodindo, caralho. Por isso que eu só estava ouvindo nos carros a seguir. Assim. Isso era um C4zinho e já estava, Zé. Bora lá. É bem assim que me estás a dizer, Zé. Espera aí. Ui, o que é isto? Caminhão? E o caminhão não matou. Bora. Entra lá de caçula, eles até se apagam. A gente tem que entrar todos os momentos. Estamos já aqui à porta. Isso aí do veículo. Para que é que vemos de carro? Vai mais atrás para o objetivo. Uma. Eu cá estava lá dentro a matar com o carro, caramba. Porquê que não entras com o veículo? Não dá. Também dá. Com o carro. Não é? Aí limpamos já dois ou três. Dez, venham aqui comigo. Venham por aqui comigo. Já, é melhor irmos todos juntos, mas não dá, Fred. Aí vais morrer. Já fiz merda. Foi mesmo para o meio deles. Não percam a vida, Zé. Porque a vida é uma cena que é para ser tipo mesmo quando é sem querer. Bora, Zé, venham aqui que aqui dá para subir. Estão atrás de nós. Ou não, é por cima. Ui, tu quase bateu o pau. Ih, caralho. Lá em cima! Matei. Boa, estou a recuperar a vida. Eu preciso de. Pera aí que eu preciso. Ui, cuidado, está para aí outro. Ah, está morto. Matei. Oh. Ah, os vidas. Já não tenho nenhuma. Nenhuma vida. Acho que há aí gajos, Há um à esquerda, atrás de ti, Silas. Eu estou a morrer. Tenho que me encostar aqui. Eu também, Zé. E aqueles não aparecem no mapa, Zé. Estes gajos aqui não. Vão sneak in. Tem que me encostar. Para recuperar a vida. Olha, estão aí a vir. O cofre é aqui. O cofre é aqui mesmo onde a gente está. Tem que recuperar a vida. Vou meter ali C4. Cuidado, estão aqui à esquerda, Silas. Estou a subir. Dê-me cover. Conto, crazy. Dê-me cover, que isto demora a abrir. Estou a subir. Não metam C4, metam a arder. Cuidado. Ah, meu pai. Tem sniper, Fred, se quiseres. Já estou para abrir isto. Já vi tudo. Olha, agora tem o Silas, olha, está direito de Silas. Não, mas agora já fiz à noite e tudo está bacana. Ui, entrou o Fred. Entrou. Ui, dois, Fred. Olha, estou a batir, Zé. Por favor, mano. Matem os gajos, Zé. Os gajos vão-te logo apontar para ti, Rui. Oh, crazy, vai dar ajuda, mano. Estou a batir, mano. Porra, mano. Está tudo morto, Zé. Tá. Estou a batir, Zé, por favor, mano. Calma, Zé. Não, mano, está aqui tudo à minha volta. Na palhaçada e estou a batir. Mas quem é que está na palhaçada? Está o Silas e o crazy. Eu? Vieste agora ter comigo aqui fazer aqui? Não estava ninguém, Zé. Não estava. Era 3 ou 4. Aqui esta arma que eu também tenho. Isto é uma SMG bacana. É tudo bacana. O fuzil, ou a carabina, Marco. Vem. Vamos pelo piso de cima, Zé. Dá para ir aqui por cima, é mais fácil. Eles vêm aí. Bora. Mete sniper, ali de cima mete sniper, abate-se o gajo do cais. Olha lá, se vocês bazarem, digam. Já bazámos. É aqui de sniper do cais, é sempre para mandá-los abaixo. Onde é que está a sniper? Como é que já nem sei onde é que está a sniper, está aqui. Como é que o deixo? Não deixe, é daqui. Ui, o gajo está lá, São vários. Mesmo na cabecinha. Bora, é mandá-los abaixo. Continua a mandá-los abaixo.
Malucos, e atrás de nós, não? Vai, trata, olha, tem que tratar dos trás. Olha, já estou batendo. Ui, estou a morrer. Oh my god. Preciso recuperar. Anda aqui que eu dou-te uma coisa para recuperar, anda aqui. Ah. Olha aí, estamos a bater. Mata-me dois gajos, crazy. Já tinha matado, mano. Oh, já fui. Matei, mano. Atrás, atrás não está ninguém. Não dá. Ah, nasce outra vez. Creio. Pois. O gajo está sempre a levar pipocas, meu. Mas atrás já mata, como é que os trás ainda estão? A minha arma tem mira, como é que mete a mira, Dylan? Já foi. Caga na mira, isso é apontar. Não tens scope tu, não compraste scope, compraste tudo. Aí, olha os jipes dos gajos aqui, mano, boi da loucos. Zé, nós temos que descer. É, e daqui de cima não dá nada, mano. Temos que ir para baixo. Aqui, Zé, então... Fred, olha aqui. Caramba, quase que matava, mano. Ui. Ui, mais um balaço e foda. Tô cá, já, ao pé do barco. Como é que desceste para aí? Como é que tu desceste? Desci pela casinha. Ah, aqui, Fred, no outro lado. Não sei, eu cheguei por esta casinha para um office, está aqui. Não foi nada por isso, acho que eu tinha, mas também deve tu percebiste, tens que empurrar para cima, Zé. Tem que empurrar para trás o analógico. Estou cá já, no pier do barco. Ah, mas já me esgoi, Fred. Olha, morri. Ah, não morri. Mas já me esgoi, é mais rápido, mano. Zé, aqui joga-se para dentro da água, Zé. Não, como já afogou-me dentro da água. Não. Entrar dentro do barco é só carregar no triângulo. Olha, já morri. Foda-se, você não sei para onde é que vocês foram. Olha, merda. Bora! Para o mato com isto, olha o copo está aí a vir, Zé. Está aí a vir, o mano já o copo está abaixo, espera, deixa-me sair. Ui, não, para dentro da água não. Mandou-se para dentro da água. Era preciso sair, espera. Ui, dois gajos de barco de água, rei! Oh, mano, vamos morrer, Zé. Vamos morrer outra vez. Eu não consigo sair daqui, Zé. Isso tem que estar gajo a vir por todo o lado, caralho. Deixa o Rick aí, foge. Já me limparam, não dá, Zé, tens que arrancar, não podes ficar aí, Zé. Vai, aquele que foi fechou e saiu do barco para ir mandar foguetes ao Zóvio. Nossa, que atrofio, mano. O problema é que o Crazy no meio disto não ajuda ninguém, está ali a fazer o Toba. Oh my god, sério, isto vai ficar uma cena engraçada, vai. Bora repetir. Estava disparando, mano. Ai, que lixo, mano. Tu estás a disparar. Zé, isto, eu estive a ver o outro gajo, o Expert Shift, e isto tem que se avançar devagar, mano. E esperar por eles. É como se tivesses mesmo a entrar num armazém com um gajo. Olha, tu se entras a correr, eles saem dos buracos, mano. Parem lá um bocado. Vocês os três aguentam-se. Olha. Não corres. Olha. Ora, Deus, deve ir a pé. Vocês não podem subir umas escadas. Vocês aguentam-se os três, sozinhos. No cofre. Sim. Olha, o meu também recebi agora todas as... O que é que te adianta? Recebi agora a atualização do computador também. Mas meti para adiar. Eu vou buscar o helicóptero. Ah, vai. Já vamos limpando isto. Bora, Zé. Ser devagarinho aqui, estamos aqui todos. R3, Zé. Faça um R3. R3 para quê? R3 fazes midi quadrado, fazes rolos e já não está certo um tiro. Ah, sim. Onde é que ele está? Vamos lá no piso de cima, mano. O problema é esse. Anda aqui para o lado. É mais fácil isto armazenar. Olha, já estão-me atrás de nós, né? Zé, cuidado com o fogo cruzado. Ui, boa da gaja aqui, Zé. Aham. Este gajo está na meia do Zé. Não brincas, tem coletes, tem tudo. Oh, diabo. Há um por fora, Zé. Está um por fora. Está um por cima. Está dois por fora, e matei um. Está outro aqui, cuidado. Eu tenho que entrar, é de caçadeira, mano. Que isso? Ui, não te metes à frente. Não, acho que não tem friendly fire, parece. Parece não ouvir. Tem. Cuidado aí agora. Não, porque a gente tem isso desativado. Ui, calma. Sai daí. Olha, que aqui vem mais, calma. O movimento dos bonecos está muito bom, três pessoal. Morre, diabo, dá umas balas que eu não tenho balas. Então, eu vou ter um pau, gajo. Venham lanches. Vai defesar aquele, Rico. Vai defesar aquele, Rico, eu aguento aqui. Não aguento. Eles a ti disparam logo para mim, mano, o problema é esse, Zé. Não faz mal, Zé, não faz mal. Mas fazem muito barulho, meu. Oh my god, não aparece. Mas vais ficar o meu copo para quê, Fred?
com a fuga, vocês vão fugir de barco, Zé. Sim, tu tens que fugir de barco. Mas eu posso ir de helicóptero e mandar os helicópteros abaixo. É, não tem gás lacrimogéneo ali, Zé, quando eles sobem. Mas não é fácil, mandar os helicópteros abaixo, não sei se já experimentaste. Já, não é fácil, mas... Ele é piloto, Zé. Olha, os gajos estão todos aqui, os gajos da Meriwether. Se calhar Mato já é aqui. Estão aqui, não é ao pé do barco? Se calhar. Ao pé não, ao pé do helicóptero. Ah, o helicóptero pequenino dos tiros, né? É. Cinco gajos nisso, está a puta logo armada aí. Pronto, eu sou pro a arrumar cofre, esquece. Não vais ter um balazio esta vez. Não, desta vez não. É porque ainda estava no Kumba Kumba. Queres ir por aí? Vou dar-me aqui com o gajo de coisas até se passa. E posso ir para o gajo? Não. A caçadeira esquece, vai logo abaixo. O que é que me está a front, mano? Acho que está um gajo por cima, é um gajo por cima. Está um gajo por baixo também, meu gato, está um shot. Está onde? E um balazinho. Via de crazy, olha o gajo a disparar lá ao fundo, crazy. Jesus Christ! Jesus Christ, olha meio, parece um. É que está isso, Hills? Por baixo das casas, está em cuba? Calma, calma, que está aqui um, Zé. Olhem para o mapa. Não parece o mapa, Jesus. Devagar, não é correr de Zé, é devagar. Isso, isso, crazy. Não morre! É, porque eles têm coletes, Zé, eles têm coletes. Está vivo! É só quando aparece o RP que o mataste. Está aí um, Zé. É, vão limpando atrás, que eu vou tentar matar-os da frente. E fica aqui atrás então, vai matar os de trás. Ih pá, está para aí uns gajos atrás de nós, não sei nem é que estão. Bora crazy, bora crazy, estás muito longe de nós já, Zé. Não, estou atrás de ti, Rick, olha, estou passando por ti agora. Pronto, agora esta parte é que é lixada, Silvio. Mas cuidado que eles vêm de trás, mano, eles já estavam atingindo a gente. Deixa eu matar os de trás. Já está aí o freio de helicóptero. Sim, mas os gajos estão a disparar bem para mim. Já matei o mandou-se para dentro de água, o gajo. E esta arma é boa de boa, não tem a balas, mano. E estou cobrindo as vossas costas, já. Quando puder ir para aí, aviso. Tens gajo a disparar para ti, Rick, das costas, acho eu. Não, das costas. É o crazy que trata. Não, das costas não, é aqui mas das armas. Bora. Tá safe. Posso ir para o barco? Tá safe, tá. Tá gajo no barco, atenção, tá. Aqui não, tá limpo. Avisa então quando é que puder que tem. Por aqui, ó, deixa por aqui, crazy, deixa aqui pela prancha. Já posso ir, já. Entramos tu os três ao mesmo tempo do barco, é para vazar logo. Quando estiverem aqui, entramos. Espera aí pelo crazy. Peraí sim, pelo e crazy. Quando tu pegas no volante é que eles vêm. Espera que esgoi-me para dentro de água. Carrega no triângulo que o gajo entra automaticamente no barco. Olha, agora veio para o pier. Ah não, veio para o barco. Bora, Zé. Tem que ser já. Já estou sentado. Pode seguir. Vou atrás, para. C4, Zé. Eu tenho C4, mano. Eu tenho, exato. Quem devia estar era eu a conduzir então, se deixei C4, que cá não tenho pistola sequer. Mas dá para mandar a C4 conduzir. Pá, isto é para ir para onde? Sabes não? O Rico está a destruir. Epá, espera que vou ver o mapa, velho. É por aqui, Zé, tens de dar a volta aí à cena grande. Não, por fora. É que este barco não anda uma merda, mano. Fora, Rico, tens que ir por fora. Por fora? Ui, olha, Zé, dispara. Eu não tenho balas, mano, eu não tenho que disparar, mas vou disparar. Ai, usa-me no C4, és tu a mandar, meu. Sou. Fora aqueles gajos não é turistas. É? Olha lá, é por fora, Rico. Olha, tem um copo atrás de nós, não é? O Fred está à volta dele. Estás a ver? A gente viste como agora passamos bem. E o Fred está-lhe mandou abaixo, Fred. Boa, está feito. Ainda se tem a vida toda, já vês. Agora é só entregar o barco. Easy peasy. Tu és quase que andou nível 12 já. Isto é assim, fazer missões em instantes, velhotes. Os barcos não andam, é uma merda. Mas eu nunca tinha feito estas missões, imagina subir com os gigantes. Este barco está aqui atrás de mim. Está um barco. Inimigo. Baleia. Eu posso conduzir e disparar se o crazy for me dizendo se eu estou a ir bem. Ainda tenho balas. Uma acertar. Eu também mandei um. O teu arrebentou o meu. Mesmo na murcha. Isso, é por aqui, Zé. Depois é o próximo à direita. Quando der. Ah, é quando entras lá no buraco, né? Uhum. Onde é que está aí apontando? Olha. Lá na doca. Diz na doca e vem mais gente. Ah, já percebi. O gajo quando está nos veículos tira o silenciador, Fred. Estás a ver o meio, Silas? Olha o carro, mas é. Sério? Está a fazer o dedo no meio. Uma arma imaginária. Boa, você sai. Não deem atiros para mim, é? Não mantém bela. Mas tu, entretanto, podes saltar de paraquedas e trazer do barco. Cava giro para a missão. Hã? Achas? Já?
Mas espera aí, Zé, não sabemos se é já a coisa. É entregar. Ah, bora, e não está lá ninguém à nossa espera? Bora e entras mesmo direto, vai lá se consegues entrar com o paraquedas mesmo aqui. Só alguém à espera. Ah, se tiver, olha, a gente tem de dizer rascas, vai logo ver. Que dá, acho que é só entregar. Isto é só entregar na marina, isso está quase feito. Acho que é mais altura. Onde é que está o Fred? Eu nem o vejo. Olha, olha, está ali. Está ali, velho. Está maluco. Isto não. Ah, sobe. Empurra, puxa o analógico para trás, puxa o analógico para trás. Cuidado com todos, é que isso é 100 cavalos a rodar e. Ui. Saca da Carol de fora. Curto, olha ele aí, traz eu estou o fundo, curto. Ui, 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 ui. O gajo estava tava a terra planar, não estava? Isto não anda. Pois não, este não anda, há um bué brutal, tem não, dois motores está atrás. Está com o casco cheio de limpo. Depois eu vou puxar. O casco com o isto tem com o casco topo de gama, mano. A maneira que ele anda. Já desviou ele a levantar, olha agora, a ganda voo. É, um barco todo enferrujado. E este vai mandando cocas a isto. Olha aí, agora, estás é só poluição para dentro do mar, né? Agora que é caso para fazer isto. Já, agora é. Zé, que estamos a chegar. Não sei, onde é que, a gente, onde é, que é para ir? Fumo vermelho e fumo preto, curto. Zé, não mandes esse E4, Zé. Dispara para o condutor, a ver. Não é C4, seu caramba, olha se eles a mandar C4. Experimenta lá por aí para a pessoa. Tem gajo daqui numa gênese. Olha lá, o parece um russo, mano, o Crazy. Não, o Crazy é um... Cabelinho de coisa. É um hippie. Cenoura. Um hipster. Zé, isso custa dinheiro, vocês vão lá ter lá fora, não sei se vocês disseram. Aí ah, está, a ainda está. É gente, gente com posses. Isto calhou bem o assalto. Está a ver? O Fred deu-lhe uma grande ajuda de coisa. Se não deu nenhuma surpresa aí à nossa espera. Não, é só entregar. Já dá. Achas? Também vieste assaltar ali um cofre e depois agora vejo. Vamos esperar bem que isto renda dinheiro. E temos as vidas todas, não morremos. Olha, mais 200 de RP. De rolé com os outros jogadores. Está no difícil, também, né? De rolé. Eu tinha que tirar esta máscara, que isto aqui, em primeira pessoa, um gajo visto um vidro muito amanhoso. É, isso influencia. Fica muito amigo, coisa, não. Olha, eles vêm direito a nós, malucos, ok? Fica muito, gajos aí, fica muito calor aí, não? Um bocadinho. Isto é dito, que a gente não vai... Esquece, Zé. Aqui não entra contaminação nenhuma. E as pessoas a fugir? É aqui, relé. E as pessoas a fugir, no caso da lacrimogênia? E agora? Um animado. Sério? Vocês... Ui. Ah, dentro de água, está feitinho, ó. Haha. Ah, bacana. É um bacana, Zé. Isso, mais duas destas, nível 12. E mais duas destas dá para fazer. Olha o que correu um erro na aplicação. Curto. Não ganhaste dinheiro. Está feitinho, agora é só esperar. Olha, mano, que como do GTA, Zé. É, excesso de milícia.